sappiamo che di ogni ingiustizia patita voi avete fatto in questo tempo un'altra vittoria. Invano le forze del male attraverseranno l'opera nostra, perché i popoli hanno veduto che sono gli eroi a fare la storia. Olá pessoas, bem-vindos a mais um vídeo, e sejam bem-vindos também ao primeiro vídeo de 2022 do canal. É isso mesmo, que comece mais um ano de mais conquistas nesse canal aqui, e não tem jeito melhor de começar o ano do que fazendo mais conquistas na série da Itália no World Conqueror 4. Vamos viver uma aventura pra valer! E vejamos, no último vídeo eu fiz uma verdadeira guerra relâmpago italiana, tomando tudo no sul da França. E é claro, isso não seria possível sem os nossos colegas espanhóis. Que viagem! Pois bem, eu vou até recuperar essa cidade minha que os egípcios pegaram, porque eu esqueci de botar guarnição aqui, enquanto eu tava conquistando outros lugares. Meu objetivo principal nesse vídeo é conquistar toda a África. Assim, esse vai ser o primeiro continente a ser totalmente conquistado pelo Eixo. E quanto à Europa, o Messi e o Graziani estão coordenando o cerco a Lyon, no interior da França. E se as coisas correrem ao nosso favor, chegaremos até Paris antes dos alemães. E pois bem, é hora do general Messi brilhar. Senta bala nos franceses. É isso aí. E olha a vida de Paris. Os alemães quase tiraram a vida dela. Já sabe o que eu vou fazer nessa situação. E a França está efetivamente derrotada. Com a França conquistada em velocidade recorde, a gente já pode começar a pensar na futura invasão do Reino Unido e dominar toda a Europa. Cara, eu devia fazer um desafio sobre o quão rápido eu conseguiria conquistar a França. Enquanto isso, no fronte russo, os caras até que avançaram bastante. Eu até acho estranho quando a IA dos aliados começa a ser competente. Eu devia mandar umas tropas pra ter certeza, mas eu ainda estou ocupado conquistando essas cidades da África. Falta só mais algumas cidades e vou poder voltar toda a minha atenção para o Egito. Eita, já pegaram a Polônia. Eu estou realmente surpreso em ver meus aliados serem competentes. Mas ainda preciso destruir essas unidades restantes dos britânicos. Se eu quiser que a invasão tenha sucesso, vou ter que limpar o canal da mancha da presença britânica. Agora voltando para o meu fronte principal. Estamos fechando o cerco no Egito, já chegando nas portas de Cairo. E meus exércitos vão finalmente conquistar as outras regiões da África. E é isso aí. A ofensiva no Egito está correndo a todo vapor. Se bem que não tem tanta resistência aqui. Mas as minhas unidades já conquistaram Alexandria, e a batalha por Cairo já está correndo freneticamente. Eu chamei um tanque médio de 3 cabeças, e creio que ele vai ser suficiente para derrubar essa cidade. Deixe-me ver como está a situação na Ásia. 1. A Tailândia foi derrotada. Isso é um mau sinal, porque o Japão está cercado por todos os lados. Espero que ele aguente por mais tempo. E que comece o grande ataque contra a cidade de Cairo. Não zerou a vida em um turno, então vamos para a segunda rodada de ataque. Cacete, ainda não zerou. Quer saber? Eu vou apelar para o bombardeio aéreo. Toma. E agora para os paraquedistas da paixão. A força aérea nesse jogo é apelona demais. Depois de um certo ponto na partida, dá pra conquistar todo o restante do mundo com força aérea. Mas agora está na hora de finalizar o Egito com a conquista de Jerusalém. E também vou tomar essa última cidade inimiga na África. E a África vai ser o primeiro continente a ser totalmente controlado pelo Eixo. E pois bem, creio que estamos prontos para lançar a invasão naval das Ilhas Britânicas. Eu contratei o Guderia para ajudar nesse ataque. Já podem embarcar no canal da Mancha. Eu quero pelo menos conquistar Londres até o final desse vídeo. E agora voltando para o meu outro fronte, já está na hora da queda de Jerusalém. Oh yes! Isso representa a derrota final do Egito. E vou também ocupar a última cidade britânica. Fizemos um grande avanço hoje. Todo o continente africano está sob mãos italianas. Tá vendo, Mussolini? É assim que se faz.
Você está me desafiando, é? Mas é claro que ainda não acabou por aqui. Vou embarcar esse exército para atravessarem o mar e abrirem caminho pela Ásia até o Japão. Caramba, temos que chegar rápido até lá. Então, tá na hora de finalmente pôr os pés na Inglaterra. E até que isso foi bem mais rápido do que normalmente. Eu acho que estou ficando bom nesse negócio de invadir a Inglaterra. No momento eu só consegui botar o Graziani na ilha, e no próximo turno vamos ter o Messi e o Gudelia operando aqui. A questão é que já tem americanos aqui. Os Estados Unidos já mobilizou as unidades dele pra me perturbar. E agora no teatro do Oriente Médio, Damasco vai finalmente cair. E isso solidifica ainda mais a posição italiana no Mediterrâneo. E ao mesmo tempo, a marcha para o leste está finalmente começando. Nesse caso na região do Yemen. Meu objetivo inicial é chegar na Índia, e depois ajudar o Japão. E agora de volta para a invasão do Reino Unido, agora é que o pau vai comer. Eu trouxe os meus principais generais pra cá, e vai todo mundo bombardear Londres até o fim. Aqui a gente tem uma escolha. Eu posso deixar os alemães pegarem Londres. Afinal, eu saí catando cidades que meus aliados pegaram desde o começo da partida. Então seria justo eu deixar uma pra eles. E também, Londres já caiu tantas vezes que eu perdi a conta. E agora, eu estou prestes a fazer um movimento pro-gamer. Atacarei a Arábia Saudita. Os domínios italianos vão se expandir ainda mais com essa ofensiva. Que comece o ataque contra Medina. E foi exatamente o que eu pensei. Os alemães ocuparam Londres. Dessa vez eu vou dar uma colher de chá pros meus aliados. E pois bem, fizemos bastante progresso hoje. Além da invasão do Reino Unido, eu também enviei o Badoglido para conquistar a Grécia. E agora abrimos um novo teatro de guerra na Arábia. Dessa vez, a Itália não será envergonhada. Bom pessoal, eu vou encerrar o vídeo por aqui. É que eu tô me recuperando de uma gripe e preciso tomar meu suco de laranja agora. Espero que tenha gostado. Deixe seu like e se inscreva para mais vídeos. Valeu, falou e até a próxima. Cadê minha rosquinha de trigo integral?